Galera, como vocês estão? Eu vou começar um novo quadro aqui no canal, que são as gameplays. E aí eu sei que ontem não teve vlog, tentei gravar gameplay, só que deu uns problemas e tal. Mas acho que agora vai dar tudo certo. E eu espero que vocês gostem, e eu só vou poder fazer gameplay por enquanto de PC. Então vamos lá. Vambora pro vídeo. This is how it all began. Which, of course, leads to nonsense like this. A few months ago, I reunited with my childhood friend Eddie Brock. What is that? It's our inheritance. Eddie's dad and my dad worked together before they died. We believe the suit may be the final step. Finally, a cure for cancer. People are dying all over the world. And all I want to do is try to help them. But because I signed the wrong paper for the wrong person, I can't. They had taken the suit away from dad, and I was going to take it back. I thought, I knew, I could finish what he started. I felt good. Great. More than myself. It didn't last. What's happening to me? Get this off of me! I don't know what the suit had become, or what it had done to me. But I have super spider powers, and I couldn't control it. So I don't think anyone could ever hope to. But when Eddie found out what I had done, who I really was, well, he was pretty angry. Então essa é a história, gente. Esse jogo é totalmente baseado no na saga de quadrinhos Ultimate Spider-Man, mas eles conseguiram criar uma história própria. Essa cena aí, inclusive, é igual ao quadrinho. Vamos lá, vamos bater no Ed. Vocês perceberem, o Ed tá sem a areia branca no peito. É, porque ele não tá completo. Vocês perceberam uma nubagem que é difícil jogar mesmo no teclado. E eu não consegui... não consegui criar um vínculo aqui com o meu controle no PC. Não consegui conectar ele. Agora isso aqui é a parte que acaba com o mouse. I have to stop him. That means I have to put him down. Fast. Brincadeira, Ed. Cá vem. Não, vai pro cabo elétrico. Cabo. Caramba. Isso, foi. Presta atenção nessa cena. O policial gordo, ele não tá segurando a arma. Ele tá com a pose que tá segurando, mas não tá segurando. Seria ele um X-Men? Certo. 3 meses depois, galera. I need it. It's not done. Give it back. It's really not done. I can't go swinging around in my nerd clothes. I just have to finish stitching up a hole in the butt and then I'll give it back to you. I can explain the hole in the butt, by the way. Please don't. Come by the place in about half an hour, and I'll have it ready for you. All right. I'm gonna run by home and grab my web shooters. Bora. I've been sitting on my tush all day.
Time for a little workout. Let's start with some walk. Ah, aqui, peraí. Ó, dá pra escalar normal e tal aqui no jogo, mas eu vou fazer uma coisa da hora. Você vem aqui correndo. Pula. Ah. Ei, tá mais uma, tá mais uma. Vai, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Oi, ah, mas não foi muito bem. Se eu vou pular e dar na parede, dá pra eu ficar lá correndo. Ó, e que ele vai nos ensinar sobre o nosso pulo duplo, que eu já tava fazendo. Sure, it breaks the laws of physics, but so do most things I do. It's me, the amazing jumping man. Ai, não, não. Não posso deixar as pessoas me verem. They're leaping, dude. Bora. Chegamos em casa. Police have attempted to apprehend the man, identified as 33-year-old Herman Schultz. Eles estão falando sobre o Shocker, o Herman Schultz, que vai estar, inclusive, no próximo filme do Homem-Aranha, gente. Spider-Man Homecoming. Web zipping is great for low buildings like these. Vamos lá. Aqui dá pra fazer. Fala que dá pra fazer web zip em prédios pequenos. These buildings are tall enough to web swing off of pretty easily. Vamos lá pra fazer o swing. Ah, droga, pode ter o checkpoint. Bora. Agora ele tá nos ensinando sobre fazer o swing com o E pra dar um boost e também o E pra escalar na teia. Man, what did I ever do before I was able to web swing? Oh, yeah, I remember. I used to get my butt kicked and people called me names. Oh, and the wedgies. The glorious super wedgies. Good times. Actually, that still happens a lot. Vou legendar o jogo. Aí pessoal, vocês ativam a legenda aí no Google, no YouTube? Ou acho que eu vou ter legendado no vídeo até. Eu não sei, eu tô gravando agora. Vamos encontrar nossa Marijana. Maria Joana, né? A famosa Maria Joana. Vamos lá. Tadá! You scared me! You done with my butt, hole yet? There's an idiot causing trouble a few blocks from here. I need to skedaddle. Fui, bora. Uei! Ah, de novo o policial que não tá segurando a arma, gordinho. A pessoa que tá segurando nas mãos, mas não tá segurando. I never knew your name was Herman. Oh no, it's you! Eu li esse quadrinho, nossa, muito da hora essa cena. Herman. Infelizmente, com a caça aos scans, não tem mais quadrinhos online em português. Infelizmente, né, gente? Mas que eu vou deixar o link pra vocês lerem em inglês. O link de todas as edições do Ultimate Spider-Man. Aí, se quiser, vocês podem dar uma outra olhada no site e ver outros quadrinhos. I envy you guys. You're happy just being walking clichês. Seriously, good for you. But come on, guys, leave the lady alone. Isso aqui vai nos ensinar sobre o combate. There's one guy who isn't getting back up. Two down. Ah, não deu pra fazer lá. You okay? Vou tentar prender os caras aqui nesse poste. Mas a galera fazer isso quando eles estão nocauteados. Cuidado da arma. Ele é mais perigoso. Não, vai pro arma. Vai. Ai, merda. Missão cumprida.
Pronto, que agora eu tô falando que os ícones verdes são os ícones da missão. E os ícones vermelhos são os vilões. Ai, gente, outra coisa, uma novidade bem legal. O jogo não tem autosave. Isso mesmo, a gente tem que ficar salvando o jogo manualmente. Então, bora lá. Aqui, ó, no objetivo. Ih, pera aí. Vamos ver se já dá pra pegar um bagulho aqui. Não, acho que não. Ainda não desbloqueou isso no jogo. Então acho que não dá pra bugar o jogo. E, gente, então, vocês vão. Acho que. Espero que vocês gostem dessa série que eu. Fazendo dela, né, pro canal. Eu espero que vire uma série, se vocês gostarem. Tendo mais pra frente, acho que eu posso até trazer outros jogos. Ó. Ponto vermelho no minimapa significa que tem um city event em progresso. Um evento da cidade. Seja o herói e ajude. Só que sem querer, eu iniciei a missão. Johnny Storm of the world famous Fantastic Four. What on earth are you doing in Queens? What, I can't be in Queens? I have to be here, but you? Go save the world. Oh, I got a better idea. What do you say, quick race around Queens? What is this? You think just because you can fly in a streak of fire, ooh, you can beat me? I do believe that's what I'm saying. Then I've got two words for you. Bring it on. Bora. Isso aqui é a primeira corrida do jogo. Não vamos passar feio. Depois das corridas a gente vai liberar as corridas fáceis. Cai na água, linha na missão. Desculpa, gente. Vamos refazer aqui a corrida. Bora. 3, 2, 1. Te faz até uma piada. Se você jogar mais videogames, isso pode te fazer melhor. Ou seja, ele tá mais ou menos que quebrando a quarta parede, né? E falando com a gente. Ao contrário daquela adaptação mal feita, né? Dos desenhos do Ultimate Spider-Man, ele não quebra a quarta parede no Universo Ultimate. Eu até posso fazer um vídeo falando de tudo errado naquela série. Vocês sabiam que vai ter uma nova série animada do Homem-Aranha no final desse ano? Vou contar histórias novas, tipo sobre o Homem-Aranha Superior, o Aranha-Verso, muito legal. Até o Snake Peek. Oi, ganhamos, gente. You're faster than I thought. Now I own you. Yeah, whatever. You ever want to race again, look me up. I'm usually hanging out by the Baxter building. Ó, corridas fáceis desbloqueadas. E aqui o nosso bagulho de. Ó, Secret Token Found. Então, um bagulho secreto que vai ter na cidade. Pra gente bloquear trajes extras. E aqui tem. A gente vai ter um landmark. Uma moeda, assim, tecnicamente. Uma cover.
Vou fazer uma corrida para encerrar o vídeo. Vamos tentar ficar pelo menos a né, para não falhar. Um tanto ouro. Ó, aqui ó. Tem quatro tipos de medalha: a Ultimate, que seria a moeda do próprio jogo, a Gold, que é de ouro, a Silver, que é de prata, e a Bronze, que é de bronze. Vamos tentar pegar pelo menos a de prata, né, gente? Pelo menos. Vamos, né? Mas eu vou refazer, gente. Vai, deixa eu refazer. Try. Retry. Foi aquela bobeada ali. Bonita. Vambora, vambora, vambora. Oba! Não vou refazer. Não, City Event, só pra eu. Falei que ia encerrar com a corrida. Vou encerrar só com City Event. Ali, ó, pronto, bora. Bem perto da nossa casa, da hora. Ah, um carro, roubaram um carro. Aqui, ó. Ah, a gente tem que comprar o carro. Ih, tem gente armada. Aí ó, são membros de gangue. Um deles está armado. E o cara. Okay. Vamos dar aquela thumb bonita, né? Vamos lá. Não, ele tá fazendo propaganda da nossa. Cadê? Vamos ir para nossa escola. Deixa eu ficar nossa escolinha. Pra cá? Não. Nossa, aqui vai ter um evento da hora. Ah. Acho que aqui dá para pegar nossa thumb, gente. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até mais, né? Vamos salvar nosso joguinho. Ah, isso assim, vai dar uma thumb da hora agora. Save game. Então, gente, isso foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Curta, se inscreve, ativa o sininho. Se quiser, compartilha. Me segue nas redes sociais também, se você quiser. E até mais. Fui. Fui. Partiu. Aonde é o Mandela? E aí? A gente tá falando direto.